Muito bem, então agora eu vou estar falando aqui dessa guitarra, que é um lançamento da Fender, e tem muitas pessoas que me comunicaram pedindo para eu fazer um vídeo com o som dessa guitarra. A guitarra é excelente, ela é uma modelo Fender Modern Play, que ela é feita na China. Eu acredito que seja a primeira Fender feita na China, como está aqui atrás marcado, né? E pelos testes que eu fiz nela aqui tocando e tentando encontrar algum defeito, não encontrei. É uma guitarra excelente e ela tem alguns features muito interessantes, como sendo aqui as três captações, né? Sabendo que a Telecaster só tem a bridge e a neck geralmente, e a do meio não tem. Essa aqui elas têm as três e tem o switch de cinco toggles aqui, você encontra, e também esse outro switch que você transforma esses três pickups em single, no caso de humbucker, as duas também. Então o som dela é muito legal, vou tocar um pouquinho para vocês verem. O braço é excelente, e claro que se você quiser transformar essa guitarra melhor ainda no que ela pode ser, você troca as tarraxas, você troca a captação, mas pelo preço que ela é vendida, básica ainda, realmente não é algo muito ruim. Então aqui eu vou fazer um teste com ela limpa. Estou passando por um microterror da Orange, ligada apenas no cubo desse PV, com um compressor e somente isso. Depois eu vou ligar com a distorção junto. Então aqui está o som no bridge dessa guitarra, tá? Bem, aqui está a guitarra. Nos Estados Unidos acredito que o preço dela é $400, aqui no Brasil eu acredito que seja por volta de R$1.900, mas é uma guitarra muito legal mesmo. Para você que quer ter uma Fender Telecaster, essa aqui é uma boa oportunidade. Valeu!